Ora, boas pessoal, estou aqui com este micro-ondas Molinex e o cliente queixa-se que não aquece, funciona mas não aquece. Eu liguei na ficha num instante e ia para pôr uma caneca, mas nem vale a pena. Eu acho que este barulho não é normal. Pelo vídeo não vai dar para perceber muito bem, mas escutem. Viram? Ó. Ele parece que ronca, tá tom. Este barulho não é normal. O micro-ondas por dentro está impecável. Aqui tem umas ferrugens, mas olha eu por dentro, pessoal. Está um micro-ondas com mais de 20 anos. Está impecável. Vou ligar mais uma vez. E não ouço o magnetron a funcionar. Está bem? Parece que há uma coisa em curto, tipo condensador, diodo, magnetron, alguma coisa do género. Está bem? Já sabem que Molinex é aquele Torx com o pino no meio. Torx com o pino no meio. Só encontrar onde é que está um parafuso. Normalmente é, só se isto não é. Até hoje que eu apanhei foi sempre. Olha aí, Torx com o pino no meio, está bem? Vamos lá abri-lo. Bom pessoal, então abri o micro-ondas. Primeira coisa que eu fiz, descarregar o condensador. Segunda coisa, desliguei isto. Pessoal, o barulho está mesmo a parecer magnetron em curto. Tá? Como tal, vim aqui, tirei esta proteção que diz Danger alta tensão. Pronto. Ora, vamos ver com o multímetro. Estou um bocadinho de escasso de espaço, porque eu tenho muita coisa em cima da bancada para fazer e que está à espera de peças e eu não posso tirar daqui, tá? Então só tenho aqui um cubículo, que é onde cabe o micro-ondas e pouco mais. Está ali, coloquei na escala de 60 capas. Um pino vai na carcaça, ali. O outro vai aqui. Ali. E ali. Olhem. Olhem. 27 ohms, pessoal. Está nas couves este magnetron já. Está bem? Ó. Estão a ver? Mas pronto. Vou removê-lo e já volto, está bem? Pessoal, espera aí. Deixem baixar aqui o meu rock, que eu acho que não sei se não vai dar direitos de autor. Estou feito com isto. Bem. Tirar as porcas do magnetron e já volto. Bom pessoal. Deixem baixar o som. Já está. Vou pôr mesmo na escala de continuidade, tá? Para testarmos mais uma vez. Uma ponta era na terra, na carcaça, ou seja, e outra num dos pinos. Descontinuidade, ó. Foi logo. Vou tirar. Vou colocar. Está em curto. Está bem, pessoal? Nem vou medir o outro lado. Certo? Vamos abrir este magnetron. Para ver o que é que podemos fazer dele, está bem? Porque isto Molinex, isto é uma máquina infernal, pessoal. Isto é uma coisa que dura para a vida toda, está bem? Magnetron da Panasonic, fabricado para a Molinex, está bem? Bom pessoal, está aqui a pecinha nova. Isto é, se for da pecinha. Primeira coisa, vou furar para ver, está bem? Furar aqui, uma broca. Minha bateria está a acabar. Furar, tá? Já volto. Bom pessoal, olha, dá para ver ali queimado. E ali esta bolinha inchada, estão a ver? De todas as formas, botei na escala de continuidade. Vamos ver. Ali e aqui na carcaça. Vou fazer mau contacto, mas está a dar e não pode dar nada. Certo? Então, de facto, é isto que está com problema. Temos aqui, corto aqui as pontas. Temos aqui o novo. Está bem? Vamos prepará-lo. Vamos prepará-lo. Vou descascar aqui dois lados de junção e já volto. Tirar o plástico deles. Bom pessoal. Eu raspei aqui as pontas, como puderam ver. Certo?
E agora vou colocar isto lá dentro. Já volto. Ah, e descasquei isto também, está bem? Onde é que está o outro? Está aqui. Certo? Está aqui o novo. O velho está aqui. Está bem? Vamos então trocar. Bom pessoal. Já fiz aquilo que tinha a fazer. Tá? Pus 2 parafusos. Desta vez não pus rebites, está bem? Porque 2 rebites dos pequeninos eu já não tenho. Acabaram. Então pronto. Pus assim com parafuso, fica bom também. Vocês vão dizer que eu não fiz vídeo passo a passo de consertar o magnetron. Eu já fiz vídeo passo a passo de consertar o magnetron. Este é da mesma forma. Clica aí no card que vos vai aparecer que vão ser encaminhados para esse vídeo. Bem, parafusos bem apertados, certo? Vamos montar o magnetron. Bom pessoal, vamos então instalar aqui o magnetron. Não se esqueça de pôr o sensor de temperatura lá dentro, no sítio que estava, está bem? Já volto. Bom pessoal, magnetron montado, está bem? Vou colocar a tampa e vai ser hora de experimentarmos, está bem? Bom pessoal, estou aqui com o micro-ondas montado. Temos aqui o termómetro nos 26.2, que é a temperatura dentro da minha oficina. Temperatura da água. Estão a ver que a temperatura está a cair? Certo? Vamos considerar 21 graus, está bem? A água está fria, como puderam ver. Vamos colocar ali dentro. Eu tirei o carrinho porque senão, como o cliente não trouxe o prato, eu vou colocar isto, não é? Depois aquilo anda à volta e derrubava uma caneca. Certo? Pronto. Já está. Isto está assim, no máximo. Ok. Vou para 1 minuto, está bem pessoal? Vamos ver se o barulho é o mesmo ou se o barulho muda, está bem? Olha, já ouvi o magnetron funcionar. Fez aquele trrr. O barulho não tem nada a ver, pessoal. Nada a ver. Está a voar um bocado de esferovite de baixo porque é o esferovite aqui que está solto. Ele passa vento. Certo? Dá para ver o botãozinho a andar. Se vocês olharem atentamente, conseguem ver o botãozinho a andar. Ó. Certo? Andar lentamente. Está bem? Está quase. Deve estar quase. Aí está. Momento da verdade. Ah, pessoal, está quentinho. Quentinho não, está, mas já é a queimar as mãos. Ora, vamos cá ver, está em 20.6. Está aí, já passa dos 60, como podem ver. E está aí, 62,5. Já vai para os 63. É, 62,5, 63. Mas está aí, pessoal. Se gostaram do vídeo, subscrevam o canal, deixem o like e até o próximo vídeo.